Fala galera, Felipe Tutoros na área novamente. Hoje estaremos trazendo um tutorial de como deixar seu volume do Android mais alto do que o sistema. Vocês vão estar instalando o volume Basta, alguma assim. Volume, esse daqui ó. Vou estar deixando o link dele na descrição aí se vocês quiserem. Ou vocês vêm pelo Play Store aqui. Vocês abaixam. Então vamos lá, vamos para o tutorial. Vocês abrem ele. Aqui tem o volume, é de 40 a 60. Vou estar deixando 60 aqui, ó. Mas se vocês quiserem deixar 40, é melhor, porque ele pode dar problema no seu celular. Se você deixar 40 é melhor. Aí vocês dão um clique fora. Vocês vêm aqui, clicar aqui. Vou estar testando para vocês. O sistema. E é só... Fala galera, Felipe. Vou ter ele aí na descrição. Se vocês quiserem, ou vocês vão no Play Store aí abaixo. Volume Buster. E é só isso, galera.